Ufa, mal consegui. Oh, não! Parado! Não tem pra onde ir! Merda! Sem munição! Eu disse, fique aí! Renda-se! Desta vez a sorte não tá do seu lado. Vamos dar uma olhada. Que porra é essa? Oh, droga! Você errou, filho da puta! Que caralho tá acontecendo? Nossa! Esse deve ser o meu dia de sorte. O link está na descrição. 4, 3, 2, 1... Pura, Fúria Brasil e vem de safe. Drop, Yuri, Angélica, Cerato! E a Ace vem de Beat, a Maiden, Valdemar, Valdeco, Snap, ele, Sampaios! Vambora, que passagem legal do Drop aqui, né? Já pega ali a posição, Bomb B é nosso. O Drop tá até estranhando, falou, pode vir. A C4 já tá passando, adulto Drop. Pegou a informação, ó, ó. Drop consegue uma kill, C4 não tá... Ué, girou de novo, né? É o balé, é o balé. Tá na roda, Tigrão, tá na roda. Gira, gira, tá na roda, Gal. Calma, calma. Olha o Art. Solta a coleira do Art. Ia ser legal se a C4 voltasse agora, né? Tá, Art já ganhou. Art, vambora, ensurdecedor, o barulho a cada kill. Consegue aqui o Sampaio, em cima e embaixo, é só ele, Valdemar Valdeco, com 74 de HP, 1x2, Cacerato, Yuri, Yuri Cacerato. Vamos! Vambora, o Art já pega o primeiro cachorro do Art, traz a primeira kill e não só isso, pegou o espaço todinho do corredor pro time entrar junto com ele, safe, consegue a segunda kill, já vai empurrando. Olha o Art, olha o Art. Calma, ele já tá posicionado, já escutaram ali o Art, varado ali um pouco o Maiden. Fica ali o Art numa posição adiantada, ganha todo o espaço e o conforto pro time da Fúria poder fazer o plant. Ai! Ei! Que beleza! Que beleza! Cara, imagina, não deve ser amistoso jogar nesse clima, hein, Tigrão? 3-0. Lá vem, acabou as balas, Valdeco. Acabou as balas. Tem jogador ali bem zoado, ó. Aqui é do Yuri, aqui é do Yuri. Pelo menos a trade vem, 2x2, Cacerato e Drop. O Ditya já tá no bomb e agora deixa. 1 minuto e 26, vira Wingman. Só que vira Wingman com dois bombes, né? Isso daí é bom pro TR. Vai passando, o Drop já consegue esse espaço. O Drop, ele tá muito bem nesses duelos de achar espaço, né, Tigrão? Achou espaço em muito round. Vem ali a Smoke, Molotov, a C4 tá no chão, Sampaios vai tentando achar ali o melhor momento, sabe que tem um jogador que plantou a C4 e ele vai perdendo ali, ó, às vezes o timing, porque ele não sabe se o jogador foi pro escanteio, não sabe se o jogador passou aqui e tá se adiantando na smoke. É o que acontece, Sampaio, tá tudo na mão, hoje tem, vamos ver. Cacerato tem ali metade do tempo da C4 pra trabalhar, vem a flecha, ele tá ali, ó, agora, ó, ai, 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 vai dando reload. E aí, valeu, valeu, tranquilo, valeu, valeu, valeu. Jogou ué, bem o Sampaio, ué, né? Ué, ué, sem kit! Sem kit! Sem kit, o time da Fúria fez essa passagem, tá num timing bom. Vamos ver se vai aproveitar, porque tem a dúvida ali justamente de Maiden. Opa, Caio, Maiden, ele tava na dúvida. Que o importante, porque o Sampaio que tá dando esse backup meio, ele ficou mais pro Bomb B. E aí tá tudo na mão do Valdemar Valdeco, que tá no Bomb A, só que ele tá meio recuadão, ó. Ele vem, eita, já foi pego com a Molotov na mão. A HE ele faz, não tem ali muito o que evitar pra plantar pro plant, né? Tem a Molotov ainda. Cacerato fez a flash, Sampaio tá ali só de mira, são dois jogadores, consegue. Beleza, aqui um safe, mais uma, tem que cobrar. Adulto, que isso, vamos! Eles não têm dinheiro!
cai o Art. Cadê o fiscal do Art? Já vem também aqui o do Snap pra cima do Yuri. O Maiden, round duro. Importante tirar a arma aqui. Importante tirar duas armas. Duas armas. Eu quero duas armas. O Safe e o Cacerato tem ali, né? As AKs. Não consegue ali aqui o Cacerato. E aí, round limpo. Opa! Entradinha já vai de novo. Eu já vi isso hoje. Eu já vi isso hoje. Vem a entrada rápida pela rampa. Tem dois corredores. Cacerato, Treida. Rapidamente ali o drop. Sampaio e Bitia fica melhor pra eles. A C4 ainda tá na mão do Yuri. Yuri e Cacerato. Cacerato e Yuri. Os dois vindo pela rampa. Tem, é 3x2, tem que confiar, calma, o Cacerato tá ali, experiente, 97 de HP, vai passando, Cacerato, Cacerato, se trombar ele corta, se quiser dar a cara ele vai cortar, Cacerato contra o Sampaio, Sampaio dá uma recuada, só que olha o Valdeco, velho, o que o Valdeco tá fazendo? Ele vem, Valdeco, ele não sabe do Cacerato. Ele viu, Cacerato acaba de ver. Cacerato. Ele tem 47 segundos. Ele sabe, ele já tinha visto Sampaio. Não tem, nem tempo. Não tem nem tempo. Sampaio já tá girando. Não sei nem se o Cacerato chega a tempo de plantar. Ó, 6, 5, se perdeu no tempo. Não vai plantar. Não vai plantar. Cara. Ficou com a... Valeu, demorou demais. O Art já passou ali meio que pra base CT. É agora, ó. Nosso Art ficou com um de HP. Quando você fica com um de HP, nesse caso ele só morreu mesmo. Vem agora, trade. Cacerato consegue uma kill. Sampaio já devolve. 2x4. O Yurão cai, tá tudo na mão de Cacerato. Ele precisa aí tirar mais duas arminhas. Uma, quase que ele leva o segundo. Deixou com 5 de HP. Calma, tem que acreditar, acredita. Cacerato tá ali de boa, esperando quem vem da base. Quem vem da base tá ali marcando ele. É um em cada bombe, um em cada bombe e um na base. São as 3 pontos, só que o Sampaio tá com 28, o Snap tá com 5. Cacerato ainda precisa pegar a C4 pra trabalhar, tem 50 segundos. Ele vai, ele tá mirando, ele vem, tem que ter calma. Vai girando. Já deu a volta. 40 segundos, ainda sem a C4, Cacerato tá ali parado. E aí é pego de costas. Vambora, 5x5, tudo igual. 11º round, 11 rounds ali sendo jogados. O drop vem, Cacerato. Será que vai mudar o ritmo um pouco? Beleza. Safe de AW, pode mudar um pouco o ritmo. Safe já tinha pego a W. Drop já consegue ali a segunda kill, 3x5, round começa bom pra gente, tem que aproveitar, não tem muito dinheiro ali em caixa, vai passando Snap, ó, já pegou a informação, o Art já sabe ali do Snap, já escuta ele voltando ali pro andaime, pro corredor, vai fazendo ali o retorno, o Art consegue sair vivo, humilde, calma. Vem o Snap de junto do Valdeco, o Bomb B é nosso, o Bomb B é nosso, a C4 vai ser plantada, e aí eu vou te falar, Tigrão, aí é quarta. A Fúria vai achar aí, ó, é... ou não, ou sonha, eu acho que aqui, ou sonha. Se quiser sonhar, você sonha. Tá tirando uma com a nossa cara, hein? Se quiser isso? Sonhar, sonha. Meu amigo, eles vão guardar, eles não vão guardar, eles vão guardar, guarda, eles não vão guardar, eles não vão guardar. Beleza! Vem mais um, vem mais umzinho! Muito bem, tem que sonhar mesmo, sonha lá! Parabéns, né, velho? Parabéns, velho! Tá aí! Beleza, puta, mano! Que beleza! Jogando esse movimento, ele pegou um cantinho, ó, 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 é agora, ó, ó, ó! Beleza! Olha ele, ele tá ligeiro, velho! Que rataria, né, velho? Sonha, Ence! Sonha, né? Sonha! Opa! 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 Faleceu! Ué, o que aconteceu com o Cacerato? 4x2, AC4. Tá, AC4 tá com arte. Cara, é pegar a informação aí, né? Trabalhar, a gente tem o drop no Bomb B ali, já bem avançado no Bomb B. Deixa o drop entrar, rapaziada. Nada, o arte, lá vem o arte, ele gosta dessa parte do mapa, do andame. Sampaio tá ali na smoke, de boa. O torcedor já vai dando a letra do que vai acontecer com o Sampaio.
vai passando, ele faz barulho, consegue a kill. E nessa daí a C4 agora já gira definitivamente por esse bomb B. Primeiro é garantir o round, depois é tentar a kill em cima do Sampaio. Já tem, e é um eco, é quebrado, né, velho? O time da Ence ali deu uma quebrada, quebrada mesmo. Tem jogador com zero. O Snap aí tá com zero, tira a arma. Beleza. Já vai. Vambora, tira. Cacerato vindo pra esse bomb B, sem muita, né, pirula. Já vem ali o Ditya, já vai o Ditya, o Maiden passa pro bomb rapidamente, consegue aqui, o tinha que tradear, o Cacerato tinha que estar um pouco mais junto. Beleza. Bem tradeado agora sim, o Cacerato faz a flash, já avisa, ó, vem, vem, Snap, vem, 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 ele veio, calma, tem que ter calma, ele é perigoso, ele veio de novo, 2x3, opa, vai bracinho. Vem, ele veio. 3 kills pro Snap. E agora é Yuri, carta 96. Tá no clutch, ele tem tempo ali de pegar a C4, fazer o punch. Ele não sabe a distância. O torcedor acredita no clutch do Yuri. E eles estão ali, né? Posicionado ainda mais pro meio, mais pro bomb B. O Yuri vai botar essa C4 no chão, se afasta um pouco ali. Qual o melhor lugar pra ele ir? Vai ficar, acho que é melhor ele matar na raiz, isso aí. Na raiz. Ó, ele não vai passando, ó. Aí, consegue a primeira kill. Beleza! Beleza. Duas Eagles, duas famas. Forçadaço do time da Ence. Cai já o Snap. E o Art pegou uma Mac 10, né? Tirou a coleira ali o Art e falou, eu vou. Ai, o Valdeco conseguiu dar a volta. Não conseguiu o safe, ele não conseguiu. Aí o safe teria melhor, o safe tá até de rifle, né? Ele não conseguiu acompanhar a entrada. Só vamos, que olha vamos, essa vamos, C4 vamos. Girando com o safe. Vamos, drop, vamos, drop, vamos, drop. Vamos, Cacerato. O Ditya vai chegando agora no bomb B. Já vai indo embora do bomb B. Fica um 3x3. O bomb é nosso, vem a Molotov. A C4 vem. Quad. Calma, calma, drop. Consegue uma kill safe. 2x2. Já tá coladinho ali o safe tá trazendo a C4, ele tem que plantar, ele tem que plantar. Não planta, faz a kill antes de plantar, vai agora plantar e deixar já o Cacerato ali adiantado. E vai chegando o Valdeco de famas, ele resolveu o começo do round, vai ter que resolver o final do round. O torcedor já vai à loucura, avisando o que, que vai acontecer, o que, que vai acontecer com ele, o que, que vai acontecer com ele. Tá ligeiro, safe viu. O safe viu, já tenta ali o primeiro tiro. Consegue a kill. Hoje tem que ter de novo. Calma. Boa! Boa! Um ditinho ali atrás da tal, o Cacerato fazendo também ali, ó. Ai, fazendo o bait pro drop. Uma beleza. Kill. Tem que ser mais uma, tem que ser mais uma. Uma kill pro Cacerato, tá bom até demais, ó. Reposiciona. Que isso, Cacerato? Fácil, ele deu ainda dois tiros no peito, bomb B é deles. A C4 tá plantada, Yuri tem que passar aí a smoke. Consegue a kill já em quem plantou. Olha quem tem smoke, é ele, Yuri. Yuri safe contra Valdemar, Valdeco, Snap. Tem smoke, mas não tem kit. Tem que fazer a smoke, clicar, deixar o TR ali, spamar tiro pra pegar as informações de onde vem, ó. Não clicou, tem que clicar. Vai clicando, vai clicando. Consegue a kill? Vamos! Aqui é nós! Aqui é nós! 11 fúria! O Cacerato tá ali no escanteio, a base CT é do time da Ence, vai passando. Cacerato tirou muito dano de Snap, não consegue a segunda kill. Consegue agora duas kills pra cada lado. Valdeco foi TK, viu? O Valdeco desceu a lista aí, mas o Valdeco matou o amigo. Eles sabem que tem ali o Art pela escadaria. Cai agora o Art. O que, que tá fazendo aí com essas galharas o time da Ence? Safe com 100 de HP, colete 2, tem o Yuri ali colado. Yuri, calma, ele viu a bolsa, ele viu o malote. Não sei se ele vai fazer, se bem que ele tá com a melhor, pegou a fama, né? Cacerato ia falar que ele tava com a melhor arma do jogo, tá aí. O drop vai ter que passar pro bombe agora de famas, ó, vai chegando. O Maiden vai passando, posição boa do drop. Calma, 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 olha o que o drop fez, olha o que o drop aprontou, olha o que o drop fez. 3x2, que jogada no meio da smoke. E ele tá lá ainda. Maiden com 18 de HP. O drop recuou, tá de famas lá atrás. Consegue a kill. É só o Sampaio que tá no outro bombe. Sem C4. Tem 44 segundos. Beleza! Toda
a vantagem pro nosso lado, já vem uma HEzinha, tá esperando o Art, vai, o Art, olha, vai também o Yuri. Olha o round aí, chega o safe, consegue uma bela ali, kill no reflexo pra cima do Sampaio, 4x3. O safe vai passando ali agora pra parte ali, né, do corredor, pede a smoke avançada, esse smoke dá uma ajuda bem legal pro safe. Tem já, né, dando esse suporte pra ele o drop. O safe vem, ó, tá colocado ali já no corredor, tá esperando ali o que vai rolar, o que não vai rolar. Só que aí o Maiden é ligeiro, sabia que tem, né, esse espaço ali, vem a Molotov. Ai, ai, como não morreu o Valdeco, era uma rajadinha. Eles vão girar? Eles vão girar? Eu não sei se eles vão girar, o Ditya tá meio preso, ó. O Ditya tá meio preso, consegue aqui o pra cima dele, plantaram. O Cacerato ainda não plantaram. Não vai plantar. Tem mais Molotov, tem que ter calma, ó. Boa. Já vem a C4, nossa! C4, Tigrão, mesma situação daquele jogo, 4x2, que vira 2x2, que vira o X1, X1, hoje tem? Beleza! Yuri já tá ali também na tranquilidade. Maiden acaba caindo, safe, boa kill do safe. E tá ali, safe numa boa posição. Já vem aqui em cima do Sampaio também, com a melhor arma, nossa, do jogo. Valdemar Valdeco ali já tá com 6 de HP. Beat Snap, 3x5, será que guarda? Será que não guarda? Beat já vai tentando achar a situação. Ditya consegue a kill pra cima do drop, fica com 20 HP, já são dois jogadores, se somar todo mundo, não. Boa. Dá o 100 de vida, consegue aqui o safe pra cima do Valdeco, vem aqui o Yuri ali, a queima-roupa em cima do Snap, é só, se der, pera, nenhum, calma, eu só quero ganhar o round, safe com 4 de HP, o Ditya tá ali com 20, o torcedor já vai dando a letra aqui que vai acontecer com o Ditya, ele não tem a C4, C4 tá ali, já coladinha no bomba, ele tem que ir pra cima. Toda a vantagem do time da Fúria. Beleza! Mais olha um, Bernardo, mais um. Aí, um salve pro Bernardo! God, Bernardo! Aí, velho! São 10 match points pro time da Fúria. São 10 match points pro time do Brasil. 15 a 5, 21º round, 1 minuto e 39. Já virou passeio. Sampaio consegue aqui pra cima do Yuri. Já tinha caído ali o Art. O Ditya conseguiu matá-lo. 3x5. Que festa, hein, velho Vamp? Que festa, velho Vamp? Uma festa bonita, a bateria hoje. Cara, é impossível a gente tomar essa virada. Tô com você, cara. Você tá comigo? Lá vem o Art. Sai, fica! Olha aí. Já vem duas kills. Beleza. Safe! Tá aí! Sai fora! Tá aí! É só o Valdemar!